é um novo protocolo, né, de repasse de financiamento para os municípios. Então, a partir desse ano, de 2022, o financiamento do ICMS para os municípios, ele vai ser atribuído também para algumas pastas, né, entre elas a saúde. E, para nossa surpresa, foram lançados já alguns dados referentes ao ranking, né, a como os municípios vêm se comportando diante do processo que vai ser analisado. E, com muita alegria, nós conseguimos a terceira colocação dentro do estado. E é algo que mostra mais uma vez para a população que a nossa saúde caminha no trilho certo. Sim, é o comprometimento, né, Luísa? A seriedade que a nossa equipe de saúde vem tratando a saúde dentro de cada setor, de cada PSF. Esses dados dizem respeito principalmente à atenção básica, onde os blocos que são analisados dizem respeito a essa função, né, que seria a tuberculose, a hanseníase, o acompanhamento da vacina. Importante a gente destacar justamente isso, né? Esse trabalho, esses resultados que o município de Alto Garças está tendo, é principalmente voltado a esse trabalho das unidades básicas de saúde aqui do nosso município. Sim, é um trabalho de formiga, né, Luiz? Cada dia a gente procura melhorar em um aspecto, o que está bom a gente procura manter e está levando sempre essa qualidade no atendimento para o munícipe. E aquela população que nos assiste, que faz algum tipo desse tratamento, que porventura ou outra abandonou, procure a unidade de saúde para que a gente consiga trazer mais recursos, né, secretário? Sim, nós precisamos que as pessoas que têm essa problemática, né, tanto de hanseníase quanto tuberculose, qualquer outra doença, quando ela iniciar o tratamento, ela dê continuidade até que seja curada. Porque todos os dados precisam ser alimentados dentro do sistema para que a gente consiga, de fato, ter resultado. E esse resultado, ele tem ligação com o Previne Brasil? Tem. São analisados estatisticamente os dados do Previne Brasil e alguns critérios que são analisados dentro do programa do Previne também são analisados agora do programa do ICMS.